falling up, I'm falling down. From the sky and from the ground, up and above just like below. And I don't know where I should go. Aparecendo no YouTube ou não? Meu rosto tá escuro, mas tá aparecendo. Fiquei vendo a câmera, esqueci de sinalizar a esquerda, a saída. O vento tá forte, hein, meu. Tá me brecando aqui, ó. Eu não pedalar, eu vou pra trás. Calma. Você viu? O cara vem acelerando e com a campainha da bike, achando que tem prioridade. PNC. Lembrar de trocar a marcha, reduzir bem antes da subida, tá? Aqui é complicado, que os carros querem virar à direita, então eu tenho que acelerar um pouco.
aqui eu posso aliviar.